Olá pessoal, bem-vindo ao canal. Hoje nós vamos fazer aí ó o vídeo do Talisson, trilheiro. Bom pessoal, ele é a skin que você pega fazendo missão no Fortnite Lego, tá? Ele vem com essa variante e com essa. Traje das costas, eu coloquei Cyber Mochila de holograma. Ele é reiniciando um amigo, missão de reiniciando um amigo. Picareta também. Cavadora reinicializada. É de reiniciar um amigo. Asa Delta. Não lembro agora da onde veio, mas deve ser da. Eu não lembro. Mas vou usar essa. Achei que combinou bastante com ele. Rastro de fumaça, coloquei queda espectral na cor amarela. Aura dourada, mas não usa. E é isso aí, pessoal. Pessoal, vamos lá para gameplay, vamos ver. Ele vem com um mapa ali nas costas, bem legal. Essa é a skin dele. Gostei. Eu gostei dessa skin, viu? É isso aí, pessoal. Vamos lá para gameplay. Espero que gostem do vídeo. Obrigado a todos aí. Longe, não vai dar tempo de fazer as coisas não. Olha lá onde o cara já tá. Tá indo lá contratar, mano. Olha lá onde ele já tá. Ah, não buga não, mano.
susto, Butch. Tava lá atrás, ô miserável. A gente vai morrer lá, mano. Caralho. Meu bot bugou lá e morreu, cara. Meu bot bugou em algum lugar, não conseguiu sair e morreu. Esse jogo eu falar pra você, mano. Tem hora que.
Nossa, corre, meu.
Boa! Boa! Graças a Jesus! Ah!